O universo está em constante transformação. Galáxias colidem, buracos negros se fundem e explosões em proporções inimagináveis acontecem. Todos esses processos fazem parte da história da formação de estruturas em grande escala no cosmos. Como as galáxias interagem entre si? O que acontece quando elas colidem? E o que podem nos dizer sobre o universo? Galáxias são os blocos fundamentais do cosmos. Para falarmos sobre elas, primeiro precisamos entender como se formam. Elas são um conjunto de gás, poeira, bilhões de estrelas e matéria escura, unidas por causa da força gravitacional. As galáxias começaram a se formar pela aglutinação de gás intergaláctico. As primeiras surgiram 200 milhões de anos após o Big Bang. Essas galáxias eram pequenas, cerca de 10% do tamanho das atuais. A gente tem uma imagem de formação de galáxias no universo hoje em dia, que é a de formação hierárquica, que significa que as galáxias lá no início eram pequenininhas, né, com bastante gás, com estrelas se formando, e muitas galáxias se formando próximas, em grupos, em aglomerados. E essas galáxias, com o passar do tempo, vão se fundindo, vão interagindo para formar as galáxias grandes que a gente vê hoje. De acordo com o sistema de classificação de Hubble, as galáxias podem ser classificadas como espirais, elípticas e lenticulares, que seriam um meio-termo entre as duas primeiras. Aquelas que possuem características diferentes foram chamadas de galáxias irregulares. O formato estranho delas, em comparação à maioria, são a prova de que elas colidem. A colisão delas acontece quando duas ou mais se encontram próximas, girando uma em torno da outra. É como uma dança graciosa, coreografada pela gravidade. Os principais efeitos dessas interações são fenômenos morfológicos e físicos, como, por exemplo, a produção de pontes de gás entre duas galáxias e o aumento na taxa de formação estelar. Em geral, quase todas as galáxias espirais apresentam uma quantidade de oxigênio maior próximo ao núcleo da galáxia. E essa quantidade de oxigênio em relação ao hidrogênio, ela vai diminuindo à medida que se afasta do núcleo, ou seja, em direção às regiões mais externas do disco da galáxia. No entanto, em galáxias em interação, essa distribuição do oxigênio em relação ao hidrogênio é modificada em decorrência de fluxos de gás que são originados da parte externa da galáxia em direção ao núcleo da galáxia. Portanto, misturando gás e tornando essa distribuição mais homogênea. Todas as galáxias que emitem muito infravermelho são galáxias em colisão, em interação. Então, um dos efeitos das interações é esse. Assim. E as galáxias que são ultraluminosas no infravermelho são geralmente galáxias que estão um pouco distantes da nossa, de uma época em que as interações entre galáxias eram mais comuns ainda do que hoje. A Via Láctea também está em rota de colisão com Andrômeda. Porém, esse encontro começará a acontecer de fato daqui 4 bilhões de anos. E o resultado deve ser a criação de uma enorme galáxia elíptica. Durante as colisões entre galáxias, a chance de que estrelas colidam entre si é muito pequena. Nesse breve momento que estão interagindo, regiões mais afastadas do centro se distorcem por causa do imenso campo gravitacional delas, formando uma espécie de cauda. Esse efeito é chamado de maré galáctica e costuma afetar galáxias menores quando colidem com outras maiores. Acredita-se que essa interação possa formar galáxias irregulares. Por exemplo, temos um misterioso objeto de Hogg, a galáxia em formato de anel, descoberta em 1950. Ela possui um anel simétrico, repleto de estrelas jovens e um núcleo amarelo de estrelas mais velhas, algo muito raro. Então, como o GMT poderá ajudar nesses estudos? A próxima geração de telescópios, como o GMT, tem um papel fundamental
no entendimento da formação e evolução das galáxias e do universo. Com esses telescópios, a gente vai poder ver detalhes de galáxias que a gente já vem estudando, né? Com resolução espacial melhor. A gente vai poder, por exemplo, estudar o que acontece um pouco mais de perto nos buracos negros que tem no centro das galáxias. A gente vai buscar, certamente, respostas para perguntas cosmológicas na hora que a gente conseguir enxergar mais galáxias dessas mais antigas, as que nasceram lá um pouquinho depois do Big Bang. Tudo isso são objetivos científicos desses grandes telescópios da nova geração. Cada vez mais, os cientistas possuem ferramentas poderosas para estudar o universo. É assim que seremos capazes de observar galáxias mais distantes e antigas. Isso permitirá que cientistas entendam como elas se formam e evoluem, ajudando a preencher o quebra-cabeça sobre o passado e também o futuro do cosmos.